Com o lançamento completo do capítulo 15 do mangá de Boruto to Blue Vortex, finalmente descobrimos o futuro que Kishimoto quer para o mangá. E meus amigos, ele tende a ser trágico e complicado, visto que dessa vez descobrimos que o Boruto está literalmente morrendo. Sim, meus amigos, o protagonista está realmente morrendo. Assim como também descobrimos sobre o real plano de Momoshiki e tudo o que vai acontecer entre Boruto e Kawaki daqui para o final. Então no vídeo de hoje, vamos comentar mais um pouquinho aí sobre o conteúdo do capítulo mais recente de Boruto to Blue Vortex, e caso você tenha ficado curioso e é novo por aqui, se possível se inscreva aqui no canal para não perder os próximos conteúdos. Combinado então, bora conferir essa parada aí. Pois bem, meus amigos, então começando, mais um vídeo aqui sobre o capítulo mais recente de Boruto. Como a gente viu, da metade pra frente desse último capítulo, a gente viu ali que o Boruto estava esperando o Kawaki para uma nova conversa, né? E de fato, é o que acontece. Kawaki chega lá e questiona o porquê o Boruto estaria defendendo ele. E esse ponto aqui que o Kawaki questiona é justamente relacionado com o último capítulo, o capítulo do interrogatório, onde o Boruto, mesmo na frente do Ibiki ali, mano, a gente tá falando do Ibiki, o Boruto não arregou, o Boruto segurou ali o que deu e não contou a verdade sobre a onipotência, defendendo assim o Kawaki e suportando todo o fardo, né, que ele tem passado aí ao longo dos últimos anos como renegado, matando ali no peito para não prejudicar o irmão dele. Boruto então revela que ele não contou, né, sobre o Naruto e tal, porque ele queria evitar um caos maior. Afinal de contas, teriam pessoas que acabariam acreditando nele, como por exemplo o Shikamaru ou o Mitsuki, por aí vai, e outras que naturalmente acabariam não acreditando, por conta da onipotência e tal, a questão da dúvida ficaria ali meio que em aberto. Sendo assim, segundo Boruto, ele diz que Konoha tem funcionado perfeitamente, né, ali nos últimos anos e tal, onde eles precisam de fato continuar assim para lidar com um renegado como ele mesmo. Só que agora, graças a tudo isso que ele passou, né, nos últimos 3 anos ali e tal, um ano ali com Sasuke, 2 anos com Kashinkoji e tudo mais, dessa vez ele é capaz de suportar esse fardo, ele realmente assume ali que ele é um renegado e tal, e então, a partir daqui, ele realmente aceita tudo isso, né, ele sabe que ele vai poder lidar com a situação, principalmente porque ele é um ninja mais forte, e isso foi algo que o Sasuke disse pra ele antes deles mesmo saírem da vila. Então, a partir daqui a gente tem um dos questionamentos mais pertinentes desse capítulo, e talvez o ponto crucial de todo esse capítulo em geral. Pois dependendo da resposta que o Boruto desse, né, ali pro Kawaki sobre a questão do Momoshiki, tudo sobre a onipotência poderia acabar exatamente naquela situação. Afinal de contas, todas as medidas que o Kawaki tem tomado, né, com relação a prender o Naruto e a Hinata e tudo mais, sustentar essa mentira contada pela onipotência, só estão de fato acontecendo porque o Momoshiki, desde o arco do Code, né, em que ele quase matou o Naruto, continua sendo uma grande ameaça pro próprio Naruto. E enquanto o Boruto não se resolver, né, com o Momoshiki, não resolver esse problema em geral, a situação da onipotência vai continuar perdurando até que o Kawaki finalize todos os Otsutsuki como ele mesmo deseja, assim como finalizar o próprio Boruto e também finalizar a ele mesmo. Sendo assim, Kawaki questiona, né, que o Boruto ele não consegue mais controlar o karma, e isso já ficou evidente pra ele, né, lá desde o capítulo 8, 9 mais ou menos, onde o Kawaki, ao ativar o karma dele próximo do Boruto, colocou ali a ressonância em xeque, né, meio que ele ativar o karma dele, ativou a ressonância e ativou o karma do Boruto também. E naquela situação, o Boruto acabou fugindo ali desesperadamente para impedir que o karma dele ficasse completo. E aqui então, que vem uma das maiores revelações, já que baseado nisso, o Boruto revela que 2 anos antes, né, na batalha ali contra o Code, aquela foi a última vez que ele realmente ativou o karma dele, dando a entender que tanto ele precisou do karma, quanto o próprio Sasuke precisou ali se sacrificar para que eles pudessem derrotar o Code. Nessa situação aqui, a gente fica meio ciente também do quão poderoso é o Code, né, do desnível que o Code estava com relação ao Boruto e o Sasuke, e também agora com relação ao Code e o Jura, por exemplo, porque o Jura praticamente humilhou o Code, e Boruto com o karma junto do Sasuke não foram capazes de derrotar o próprio Code. Enfim, mas esse aqui não é o ponto que a gente tem que comentar. O ponto crucial aqui é o fato de que o Boruto comenta que a sensação que ele teve ao ativar o karma nessa última vez na batalha contra o Code foi mais ou menos parecida com a sensação que ele tinha quando o Momoshiki tomava o controle ali do corpo dele involuntariamente. Porém, segundo ele, dessa vez tudo isso parecia um
pouco diferente, visto que, segundo ele comenta, a sensação que ele tinha era de que ele estivesse literalmente morrendo pouco a pouco. E que desde esse momento, né, da batalha contra o Koji, o Boruto nunca mais utilizou o karma dele nos últimos 2 anos. Sendo essa aqui, naturalmente, uma das maiores revelações que a gente teve ao longo do mangá de Boruto Chubble Vortex, visto que aqui fica claro que a profecia do Momoshiki ainda não se concretizou. Obviamente, não é aquela profecia dos olhos azuis vão tirar tudo de você, mas sim o que ele fala pro Boruto depois da onipotência realmente acontecer, que seria o ponto que o Boruto acabaria sucumbindo e o Momoshiki tomaria de fato o corpo dele. Esse ponto aqui sempre foi muito negligenciado desde o final do mangá, porque a gente acreditava que isso não tinha mais possibilidade de acontecer, mas o Momoshiki, ciente disso, tem planejado tudo debaixo dos panos atualmente. Só que isso aqui ainda não ficou totalmente claro, totalmente explícito pro leitor, mas como vocês sabem que aqui a gente vai um pouco mais a fundo, né, com a nossa análise, fica meio que perceptível pra gente que o Momoshiki já começou a agir e o plano dele foi revelado exatamente nessa conversa. Visto que, a partir desse ponto, não é mais uma questão do Boruto utilizar o karma e ter o seu corpo tomado pelo Boruchiki como era antigamente, mas o que de fato está acontecendo aqui é que se ele utilizar o karma a partir de agora, seria como se a sua própria alma, né, estivesse sendo apagada do seu próprio corpo. Sendo assim, a extração do karma, né, tomou conta ali total do corpo do Boruto, a parte física do corpo dele, transformando ele literalmente em um Otsutsuki. Mas a partir daqui, utilizar o karma significa matar o próprio Boruto pouco a pouco. Não necessariamente fisicamente, mas espiritualmente. Momoshiki passaria então a empurrar a mente do Boruto de canto e tomaria assim o controle do corpo dele por completo, exatamente como ele falou lá no final da fase 1. Sendo assim, Boruto revela que Momoshiki, né, ficou em silêncio durante todo esse tempo, durante os últimos 3 anos, né, tipo, ele utilizou o karma contra o Koji, mas aparentemente o Momoshiki não se manifestou, já que o que parece que ele está planejando é induzir o Boruto a utilizar o karma para apagar a sua mente de uma única vez, podendo assim, obviamente, tomar o corpo dele permanentemente. Porém, esse trecho aqui também revela, de fato, uma das maiores dúvidas lá do final da fase 1, que era o porquê o Momoshiki salvou o Kawaki de ser capturado por Konoha. Sendo que aqui a gente tem então duas respostas. A primeira delas é que naturalmente seria para que ele encontrasse com a Eida e a onipotência pudesse ser realizada, mas também porque manter o Kawaki vivo atualmente e conflitando com o Boruto fará com que o karma do Boruto seja ativado involuntariamente. Sendo assim, o que fica subentendido aqui é que o real plano do Momoshiki é realmente forçar o karma do Boruto a se ativar sozinho e proporcionar que o Momoshiki reviva completamente no corpo dele ao matar o Boruto pouco a pouco ali dentro do próprio corpo dele. E mano, eu digo pra vocês que esse capítulo aqui, nessa parte, né, do encontro ali do Boruto com o Kawaki e tudo mais, foi de longe uma das melhores partes dessa segunda fase aqui, né, de Chubble Vortex e tudo mais, onde inclusive podemos dar destaque para o desenvolvimento do Boruto nessa parte. Aqui, mano, podemos ver ali o semblante dele, né, de alguém que realmente tá muito desgastado com tudo que vem acontecendo, que tem suportado ali toda essa pressão por muito tempo, assim como também o desenvolvimento da maturidade dele, né, ao dialogar ali com o Kawaki, explicando para ele que caso ele perca o controle do corpo dele pro Momoshiki e tudo mais, Kawaki precisa fazer o que tem que ser feito. E então, a partir desse ponto, mano, que o Boruto ali teve essa evolução aí no quesito comportamental e tudo mais, eu posso dizer pra vocês claramente, né, que na minha opinião pessoal, né, no subjetivo, eu volto a considerar o Boruto novamente como o melhor personagem do mangá até aqui, por conta de todo o seu desenvolvimento que ele teve, não somente nos feitos de batalha e tudo mais, mas também pela clara evolução dele ao longo dos últimos anos. Sendo assim, Borutão, volta pro meu top 1 aqui, deixa o Kawaki um pouquinho mais pra baixo, né, vamos ver qual que vai ser o desenvolvimento do Kawaki mais pra frente, mas o Borutão aí volta a ser o meu top 1 no conteúdo do mangá. Mas você, o que acha, mano? Acha que o Boruto realmente vai perder o corpo dele? Momoshiki tá tramando muita coisa aí ainda por baixo dos panos? Eu acho que quando o Momoshiki aparecer, realmente ele vai revelar tudo isso aqui que a gente comentou até aqui. E eu quero saber a opinião de vocês, mano. O que, que você acha, suas teorias e tudo mais? A gente se vê então numa próxima, tamo junto e é nóis!